aqui a Foz do Iguaçu. Estes passageiros são forasteiros atraídos por uma das mais encantadoras visões da natureza. Estas imagens inesquecíveis percorrem o mundo a despertar o desejo desse encontro quase místico com um dos mais admiráveis caprichos da natureza. O governo paranaense está vivamente interessado em dar maior apoio ao desenvolvimento de Foz do Iguaçu. Esta cidade está vivendo no momento uma fase das mais animadoras. Sendo certo que a iniciativa privada muito se deve à efervescência progressista da atualidade. O 1º Batalhão de Fronteiras, sob o comando do Coronel Ademar Curvo, fiscaliza as margens do Rio Paraná no combate ao contrabando. Abrindo rodovias, construindo pontes, vencendo a natureza, homens e máquinas do DNR prosseguem na sua missão de dar ao Brasil melhores estradas e mais eficientes meios de integração. Colaborando intensamente com as metas desenvolvimentistas do atual governo, o trabalho do Departamento Nacional de Estradas de Rodagem desdobra-se em importância nessa realização que rompe as fronteiras do Brasil, acelerando de modo prático a formação de uma consciência hemisférica na luta pelo progresso latino-americano. A história de Foz está diretamente ligada à história do Exército. Os militares fincaram o pé aqui há muito tempo. Primeiro, como colônia militar, para impedir a possível invasão dos vizinhos argentinos ou paraguaios. Depois virou o 1º Batalhão de Fronteira. Em seguida, o 14º Batalhão, que hoje está no centro da cidade, rodeado por avenidas, casas e prédios. Não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como vivi e tudo que aconteceu comigo. Viver é melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, há perigo na esquina. Eles venceram e o sinal está fechado para nós que somos jovens, para abraçar seu irmão e beijar sua menina na rua. É que se fez o seu braço, o seu lábio e a sua voz. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo, tudo, tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. Trabalhadores do campo já poderão então ver concretizada, embora em parte, a sua mais sentida e justa reivindicação, aquela que dará um pedaço de terra fácil para ele trabalhar. Sob a nossa responsabilidade, a população do Brasil, o povo, a ordem. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Caminharemos para a frente com a segurança de que o remédio para os malefícios da extrema esquerda não será o nascimento de uma direita reacionária. Eu comecei a militar na década de 50,
já dentro da esquerda, né? Bem jovem, já vinha de uma família trabalhista. Até que no dia 1º de abril de 64, nós fomos derrotados. As forças da reação deram um golpe, tomaram o poder, né? Instalou uma ditadura civil-militar que durou 21 anos. Nesse período, eu fui para a resistência clandestina e democrática, e aí eu vim parar aqui no Paraná. Cheguei aqui no Paraná. Cheguei no Paraná porque o Tribunal Militar decretou minha prisão preventiva no estado do Rio. Eu já era bastante buscado, né? E eu vim para cá para desenvolver trabalho político no campo. O Aberi era sargento da brigada. Para nós, ele era um mito. A esquerda considerava ele um mito, porque a imprensa fez dele um mito. Eu estava preso no presídio do Aú, aqui em Curitiba, encontrei o sargento Alberi. Eu só fui encontrar o sargento Alberi novamente lá em Buenos Aires. Eu fui ter um contato em Buenos Aires com um companheiro que estava no norte do Paraná, naquela região de Londrina, Paranavaí. Uma organização de boias frias lá. E eu não mantinha contato nem aqui, nem na fronteira. Eu fazia meus contatos em Buenos Aires, um local neutro onde dificilmente a repressão poderia me localizar e localizar o companheiro que estava no Brasil, que poderia ser preso ou assassinado. O máximo de segurança. Esse encontro com o companheiro do norte do Paraná seria à noite. E à tarde eu não tinha nada que fazer, fui andar à toa, passear pela Avenida Corrientes. E do outro lado, na outra calçada, eu vejo o negão Onofre Pinto conversando com outra pessoa que eu reconheci como sargento Alberi. Aí o Alberi me fez uma proposta: André, meu nome de guerra, eu sei que você tem um trabalho lá na região sul, Paraná, tal, não sei o quê, né? E eu também tenho, ele disse, né? Eu tenho uma estrutura muito boa na região de Santo Antônio do Sudoeste, no Paraná, e podemos juntar o meu trabalho com o seu trabalho, sua gente com minha gente, né? E aí nós vamos fazer alguma coisa. Eu falei para ele: tudo bem, topei, né? E não fui no ponto. Marquei, não fui, fugi, sumi. Sumi, estou correndo até hoje. Em plena clandestinidade, no coração da coisa ali em Buenos Aires, o cara chegar para mim sem saber onde, com que eu, o que eu fazia, se o que eu não fazia, e contar para mim coisas que não se conta, para nós estudantes, e a esquerda em geral, o Alberi era um mito. Por isso que o Alberi, quando chega em Santiago recrutando, as pessoas com o pé atrás, todo mundo já tinha levado muita tortura, muitos mortos. As pessoas não embarcavam na primeira, mas respeitavam o Alberi. Eu, quando encontro o Alberi em Buenos Aires, eu não desconfiava que ele fosse um agente da repressão. Ele trabalhou para o Centro de Informações do Exército e atraiu o grupo para a emboscada. O comandante dele foi o coronel Paulo Malhães. Paulo Malhães disse que foi ele que virar, né? Mudar de lado o Alberi. Eu escolhi voltar para Foz, vim para Foz e fiquei aqui. Mas uma coisa não me saía da cabeça. Puxa vida. Nós tínhamos uma lista dos mortos. Então havia uma lista dos mortos. Nós tínhamos uma lista dos desaparecidos. E nem na lista dos mortos, nem dos desaparecidos, e nem os aparecidos constava o grupo que teria voltado para o Brasil, para o Santo Antônio do Sudoeste. Eu procurava aqueles caras. Procurava aqueles caras que eram tidos como desaparecidos, já pelo grupo Tortura Nunca Mais do Rio de Janeiro e grupo Tortura Nunca Mais de São Paulo. O Victor Ramos
Era um intelectual, um escultor, com uma passagem de muitas lutas na resistência em São Paulo, né? Os Carvalhos são mineiros, família de Minas Gerais, que foi morar em São Paulo, naquela região do ABC, assim que se instalaram as empresas montadoras de automóveis, a indústria automobilística. O Joel era gráfico, o Daniel, torneiro mecânico. E ele sempre trabalhou, né, que eu saiba, já em Minas ele trabalhava vendendo doces, pra, sempre assim, a família que são camponeses com certas dificuldades financeiras, então todo mundo começa fazendo alguma coisa logo cedo, né? Eles tinham um compromisso moral de voltar e continuar a luta. Então, para eles também, eles tinham obsessão de retorno. Quando eles encontram a proposta de retornar naquelas condições que eu disse, um sítio, uma fazenda, base camponesa, não sei o quê, tudo aquilo que o Oberi ofereceu, eles vieram. José Lavecchia era um velho quadro do PCB, Partido Comunista Brasileiro. Ele dizia, eu não quero ficar aqui vivendo o exílio do Chile ou da Europa. Eu quero voltar. Porque aqueles que me tiraram da prisão morreram na tortura depois que eu fui solto. Então, eu tinha um compromisso de voltar, compromisso moral de voltar. Onofre Pinto era um sargento do Exército Brasileiro. Ele seguia a carreira militar até que ele começou a ver as injustiças que aconteceram, né, que aconteciam e tudo mais, e daí ele achou que não era, que ele poderia fazer mais pelo Brasil, né? Então, daí ele acabou sendo expulso do Exército. E daí ele trabalhou em uma série de coisas. Eu sei que ele foi contador, ele trabalhou em outras coisas. O engajamento político dele foi bem antes dele constituir família. Eu só sei que é o seguinte, pelo que me contam, ele foi para o Rio de Janeiro e lá ele teve contato mais com política. Ele começou a ver o mundo de uma maneira diferente. Então, ele viu que realmente ele poderia ter um engajamento melhor político. Pelo que minha mãe conta, ele se revoltava muito com a situação dos pobres no Brasil, com a falta de acesso que a população de baixa renda tinha a tanto a qualidade de vida, a alimentação, a estudo, a saúde. Então isso revoltava bastante. Por isso que ele resolveu se engajar politicamente para fazer alguma coisa pelo Brasil mesmo, né? Ele andou na Argélia, ele esteve em outros países. Ele mandou uma carta para minha mãe uma vez, eu não me lembro se era da Suíça, que ele mandou uma carta de lá. E até ele ir para o Chile e para a Argentina, onde aconteceu dele tentar entrar no Brasil. Nós fomos para o Chile, acho que a gente morou uns 4, 5 meses lá, e depois a gente foi para a Argentina. E daí nós moramos um ano lá. A gente, eu inclusive comecei, eu fui alfabetizada em espanhol e estudei, fiz o primeiro ano lá. E foi no período que ele desapareceu. Quando ele saiu do Brasil, eu tinha 2 anos. Então, me parece, pelas informações que eu tenho, que foi na Argentina que ele teve contato com esse pessoal que, no fim, fez, digamos assim, a cabeça dele para voltar para o Brasil, para iniciar uma guerrilha no Brasil e, no fim, deu no que deu, né? O sexto personagem era estudante de agronomia, numa faculdade de agronomia que fica na periferia de Buenos Aires, na região rural, digamos, da província de Buenos Aires, campo. E o diretor do campus, um homem de esquerda, acolheu o Joel de Carvalho lá no alojamento. E ficou lá e ficou amigo do Henrique Ruggia. E contava para o Henrique Ruggia as coisas da resistência, guerrilha. E o Henrique era da juventude peronista. O Henrique ficou amigo do Joel. O Joel falou, estou voltando para o Brasil, nós vamos fazer guerrilha, não sei o quê. E o Henrique entrou e veio junto. Então os 6 vieram assim. Eu digo para você, movido mais pela emoção do que pela razão.
O Tomás Bastos, que era ministro da Justiça, fez um convênio com a Polícia Federal, abrindo os arquivos das delegacias de Polícia Federal do Brasil para a Comissão sobre os Mortos Desaparecidos Políticos. Eu fui credenciado e fui atrás dos arquivos. No arquivo da Polícia Federal de Foz do Iguaçu, encontrei o arquivo mais completo da ditadura aqui em Foz. E nesses documentos aparecia sempre o nome de Otávio Rainolfo da Silva, junto com o nome de Alberi Vieira dos Santos. Se Alberi era meu suspeito, o cara que me convidou para entrar numa armadilha onde morreram um número que eu não sabia, o número exato de companheiros, então esse Otávio Rainolfo, a conclusão que eu cheguei é que ele estava envolvido na coisa. Eu estava na casa de um amigo, churrasqueando, e falei com ele, escuta, eu estou atrás de uma pessoa, talvez você conheça, Otávio Rainolfo da Silva. Aí essa pessoa disse para mim, é meu amigo. Em uma ou duas reuniões que estiveram juntos, resumindo, ele contou o seguinte, que ele era motorista, e ele pegou uma Rural Willys, que foi dada para ele manejar, né? Ele foi até Santo Antônio do Sudoeste, ali ele encontrou o grupo, deixou a Naf Pinto no sítio e levou os quatro para buscar uma arma, umas coisas no Parque Nacional. O jipe foi mais ou menos 50 metros para dentro da mata, eles desceram, o grupo desceu. O grupo caminhou, mas ele não soube precisar quantos metros, mas ele caminhou bem, ele falou, pelo mato, até chegar numa clareira. Quando o grupo chegou na clareira, umas luzes se acenderam, que ele chama de holofote, movido por bateria. E que aqueles holofotes que estavam nas árvores acenderam, aí houve um tiroteio. Ele já sabia que ia ter o tiroteio, e ele foi orientado pelo superior, que ele na época não soube dizer o nome. Ele e Alberi se jogaram atrás de um tronco de árvore e houve o tiroteio, mas não houve tiroteio, houve só tiroteio de uma parte, só o grupo executor que atirou. O Laveca ainda tentou reagir, deu um tiro, mas caiu. Todos eles caíram ali e ele fala que ficou ali sentado junto com Alberi e o grupo executor, ao lado dos corpos no chão, e ficaram festejando o sucesso do negócio, da execução. Tomaram vermute, conhaque, não sei o quê, e que daí eles foram em seguida buscar o Onofre no sítio. O Onofre entrou na Rural e eles fizeram o mesmo trajeto. Atravessaram o Rio Iguaçu, seguiram pela estradinha do Caminho do Colono, atravessaram pela manhã, bem cedinho, madrugada, chegaram no local da emboscada. Ali no local da emboscada, um grupo que estava ali, Onofre desconfiou, tentou fugir e seguraram Onofre. Colocaram Onofre algemado dentro do jeep da Rural e foram para e vieram para Foz do Iguaçu. Diz que Onofre foi assassinado com uma injeção de Xeltox, que é uma injeção de matar cavalo, e que abriram o abdômen, a barriga dele, porque o plano era jogar dentro d'água e tinha que abrir para o corpo se afundar, né? Senão fica boiando. É que enfiaram dentro da barriga dele um ferro e que costuraram novamente e jogaram o corpo em um rio. A gente ficou até completar os meus estudos, a primeira série, e depois a gente voltou para o Brasil. Mas voltou assim, porque já tinha muito comentário que ele tinha sido assassinado. Quando ficaram sabendo que a gente tinha voltado, foi que minha mãe foi para interrogatório e ficou lá horas e horas e horas e horas. Fazendo o quê? Não sei, porque assim, ele já tinha assassinado meu pai,
não precisava de mais informação. Bom, talvez querendo pegar mais algum companheiro, alguma coisa. Só que assim, a minha mãe voltou desolada, né? Porque ela tinha acabado, ela tinha um casamento recente. Ela sempre amou muito meu pai, então foi um choque assim que... ela sempre foi muito calada, nunca foi de falar muita coisa e tal. Ela não gosta de participar de nada, não quer saber de nada disso, porque eu percebo que ela ainda sofre muito por conta do que aconteceu, né? E, de certa forma, tudo isso me afetou a minha infância inteira sem eu ter consciência do que ocorria, porque minha mãe mesmo não contava muita coisa, né? Nós estávamos na Argentina, aguardando o retorno do meu pai. E, inclusive, o dia do assassinato dele foi o dia do aniversário dele, né? Eu faço dia 12 de julho, ele fazia dia 13. Então, ia ter uma pequena comemoração do aniversário, até por ser o meu primeiro ano, né? Eu fiz um ano. E ele ficou de voltar para então fazer a comemoração do aniversário. Talvez, acho que ia comemorar junto, aniversário dele com o meu e tal. Mas aí não teve isso. Então, ela veio da Argentina para cá e aí continuou aqui, arranjou um emprego, foi trabalhar, me criou, né? Mas assim, a vida foi bem difícil, porque tanto por conta da situação emocional que ela passou nos anos seguintes, né? Eu percebo que ela teve depressão, quieta, sem falar nada com ninguém, mas que de certo modo foi uma coisa que me afetou, né? Hoje eu tenho consciência de que um período difícil que eu passei entre os 12 e os 26, 27 anos, até perto dos 30 anos, assim, na verdade, eu passei um período de depressão também que eu não tinha conta, mas eu não sabia o que era, né? Mas, assim, minha vida foi muito difícil, me envolver socialmente e tal. Porque como eu era representante da Comissão sobre os Mortos Desaparecidos e recebi uma missão de busca, eu fiz um relatório. É praxe fazer relatório. Escrevi o relatório em Capanema. Nas noites frias, lá, cara, escrevendo na minha maquininha de escrever, que não era nem computador. Aí eu comecei a temperar. Tempero jornalístico no meu relatório. Jogar emoção no relatório. Quando eu começo a contextualizar, jogar emoção, a maquineta saiu fumaça, né? Escrevi pra caramba. E quando eu termino, eu vejo que aquilo ali virou um livro. Entreguei para um amigo meu que tem uma editora lá em Curitiba, e ele editou e o livro saiu em 2005. Os corpos... sumiço em estilo da fronteira. Nada de rituais, nada de simulações, nada de laudos, nada de pistas. O próprio grupo executor escolheu o lugar, na linha da fronteira, para cavar os buracos e jogar dentro os corpos, cobrindo-os com terra novamente. Fleury sorriu, satisfeito, e pisou, com o bico do sapato bem engraxado, a terra fofa da cova onde Onofre desaparecia para sempre. Contemplou por alguns minutos aquele lugar, aquela situação, aquela circunstância que, se fosse feita à vontade do finado, seria inversa, exatamente a dele. Estava justificado, pois... Autópsia do Medo, Percival de Souza. Porque é incrível, existe uma coisa que eu acho que é a necessidade de você... dá para a pessoa uma, digamos assim, passar por todo um ritual. Quando qualquer pessoa morre, é duro, é claro, velório, é duro, enterro, mas você está enterrando aquela pessoa. Você sabe que ela morreu. Agora, quando uma pessoa é desaparecida, daí é complicado, porque pode ser que tenha acontecido qualquer coisa. Foi feito penetração do radar, pesquisa de solo, subsolo, em 2/3, mais ou menos, 2/3 da área. 1/3 não foi feito. Nesses 2/3, nada foi localizado. Tem ainda mais 1/3. Então, eu acredito que eles estão ali. Talvez não seja aquele local preciso, é necessário fazer
novas pesquisas. Se forem encontrados os corpos, vai ser uma, digamos assim, um alívio. É dar a ele, o ritual é enterrar como deve ser enterrado qualquer pessoa. E, sabe, poder ter um pouquinho de, sabe, dar um ponto final na história. Se eu tivesse aceitado naquela época a proposta do Beri, eu estaria naquela cova. Eu estaria naquela cova. Eu fui muitas vezes curiosidade, quero saber como que seria a minha morte, né? Onde que eu estaria enterrado? Porque eu, se eu tivesse aceitado a proposta do Beri, eu teria entrado junto com os demais e teria sido assassinado ali na Estrada do Colono. Nós desejamos que os militares assumam o poder para que eles possam colocar o país nos trilhos novamente. Recentemente, por conta das eleições, eu vi até passeatas aqui em São Paulo pedindo a ditadura de volta. E é assim, é doloroso para quem teve um contato maior e soube o que de fato foi a ditadura no Brasil. Então, assim, eu acho que a história merece ser contada e contada de uma maneira mais aberta e com toda a verdade. É claro que a gente não vai conseguir que se fale tudo, que se esclareça tudo, mesmo porque a própria memória ela é muito enganadora, né? Mas eu acho que os esforços que está tendo nesse sentido, que sabe que as pessoas individualmente ou em grupos estão tendo para elucidar esse momento no Brasil, ele está sendo muito válido e muito importante. Eu parabenizo essas pessoas que estão fazendo esse trabalho. Ele não era um bandido, ele não era um carrasco, ele era uma pessoa que amava o Brasil. Acima de tudo, ele queria a democracia, ele queria a liberdade do país. Queria liberar o país da ditadura. Como o pessoal diz na família da gente, a família da gente foi mesmo destroçada, assim, né? Sem piedade nenhuma. Hoje em dia, ainda, né? Principalmente quem estava do outro lado, não dos que foram torturados, mas os torturadores, deles não abrirem as informações, de não informarem. E isso é complicado, principalmente para as famílias que ficaram, digamos assim, aleijadas de um membro, né, da família, um membro querido. Uma vez ele disse para mim que por essa causa ele morreria, mas que ele jamais abriria a mão disso. Quando ele saiu do Brasil, eu tinha 2 anos, então eu mal conheci meu pai. E eu, assim, tinha muita curiosidade de saber como é que ele era e tudo mais, aos 5 anos que eu conheci meu pai. E, assim, ele era uma pessoa muito... Eu gostava bastante dele. Ele por todo lugar que ele ia, por todo lugar que ele viajava, porque ele não ficou só na Argentina e no Chile, ele viajou pela Europa também, então ele me mandava uma boneca e ele mandava cartas para minha mãe. Então, assim, eu tenho boneca até hoje, sabe, que ele mandou da Bélgica, que ele mandou do Chile. Então, dos lugares, assim, ele sempre se lembrava. E quando eu o conheci pessoalmente, o que eu adorava estar com ele, porque ele, assim, ele adorava comprar, eu adorava ir no cinema com ele, adorava assistir filme de aventura com ele, e ele comprava muito gibi, muita história em quadrinho, Tio Patinhas. Então, daí a gente lia juntos, era muito gostoso. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai.
afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como beber desta bebida amarga, tragar a dor, engolir a labuta, mesmo calada a boca resta o peito, silêncio na cidade não se escuta. De que me vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra, outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano. Quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa, atordoado eu permaneço atento, na arquibancada pra qualquer momento ver emergir o monstro da lagoa. Pai, afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. De muito gorda a porca já não anda, de muito usada a faca já não corta. Como é difícil, pai, abrir a porta, essa palavra presa na garganta. Esse pileque homérico no mundo, de que adianta ter boa vontade? Mesmo calado o peito resta a cuca dos bebados do centro da cidade. Pai, afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue.